Uma coisa que é extremamente importante, tá, gente? Se chama direção de tela. O que, que é isso? Qual o sentido que a noiva tá olhando? Direita para a esquerda. Certo? Então todos os takes dela falando, ela tem que tá estar nessa direção. Isso é a regra dos 180. O que, que é 180? Ó, imagina que a noiva tá... tá... Vem aqui, por favor. Ó, o noivo está aqui. Certo? Se eu escolhi filmar daqui a imagem, qual que é a direção dele para mim? Daqui para lá. Certo? Então, imagina que aqui é 180. Aqui ele está olhando daqui para lá. Daqui ele está olhando daqui para lá. Daqui também. No momento que eu cruzo essa regra dos 180 e eu passo para filmar daqui. Para onde é que ele está olhando agora? Ele está olhando ao contrário. Isso gera uma bagunça em quem está olhando, tá? Então, como é que eu faço é, votos? Aqui está a igreja, tá? Uma câmera vai ficar aqui e eu estou fazendo essa imagem daqui. Sempre, nu nunca cruza, porque vai dar problema de, de direção de tela. Sempre as duas câmeras aqui. Se você faz uma câmera aqui e a outra aqui vai dar uma bagunça, você não entende uhum. o que é o quê, tá? Essa é a regra de 180.